No próximo capítulo da novela Terra Prometida, Haruna chega e presencia o guerreiro tentando abusar de Raab. Melquias tenta se explicar, mas Haruna diz que contará o que viu para Josué. Eleazar faz a circuncisão de Tobias. Os saltimbancos encenam e divertem o rei Durgal. Acã vai até o reino de Ai procurar por Yusuf. O vilão hebreu entra na hospedaria de Zaira e é visto por Orias. O sapateiro avisa sobre a presença de Acã para os lagartos, que dão a ideia de se infiltrarem no palácio para descobrir a intenção do vilão hebreu. Haruna leva Raab para a tenda de Darda. Kenaz encontra uma pegada de gigante enquanto procura pelo filho. Otiniel conversa com Talmal e percebe que ele não é uma criatura do mal. Durgal se encanta com a voz de Adélia. Acã encontra Yusuf e revela que os saltimbancos são espiões hebreus. Orias e Calu presenciam a traição, sem ser notados. Otiniel e Talmal se assustam ao serem encontrados por Kenaz, Gibar e os outros hebreus. Haruna procura Josué e fala sobre o ataque sofrido por Raab. Salmão fica irritado. Melquias chega em seguida e se apresenta. Melquias afirma ter como provar que Raab se vendeu. Josué avisa que de qualquer maneira o guerreiro errou. Os hebreus tentam capturar o gigante, mas a criatura foge. Gibar acaba ferido. Yusuf conta para Durgal o que ouviu de Acã. Os artistas circenses continuam se apresentando na sala do trono. Melquias diz que Raab aceitou o seu ouro. Josué diz que precisam falar com a moça. Sem que os saltimbancos percebam, Durgal manda os guardas cercarem a sala do trono. Raab tenta se explicar para Josué, mas os hebreus encontram ouro em sua tenda. Samara pede para Bel pegar a roupa do soldado mascarado na tenda de Josué. Gibar e Otiniel voltam para o acampamento e recebem os cuidados de Darda. Josué avisa que Raab precisa ser julgada. Abel aceita pôr em prática o plano de Samara. Durgal desmascara os saltimbancos hebreus.